Boa noite, bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Hoje está convosco, estou convosco, eu sou o António Borba, da paróquia de Nossa Senhora da Assunção de Turlock, e comigo está o seu padre Isaac Menezes, que é bem conhecido de todos vós. Mas eu queria dizer também, esqueci-me de dizer, que, como já sabeis, o programa é transmitido aos domingos, às sete da noite, e volta a ser repetido às terças-feiras, às dez da noite. E também está disponível no internet, portanto, basta ir ao YouTube e colocar as palavras Nossa Fé, Nossa Vida, e lá está arquivado todos os programas, ou quase todos os programas. Então, Sr. Padre Isaac, eu sei que bem-vindo, uh, eu sei que. As pessoas que estão a ver o programa, 90% a 99% delas conhecem bem o seu pai Isaac, mas é possível que tenha uma ou outra pessoa que não o conheça. Portanto, podia-se apresentar? Está bem, com muito gosto, muito obrigado. Então, bem, eu acho que esta é a primeira vez que nós fazemos este programa em conjunto, é? a primeira vez que nos toca. Talvez já há alguém que não me conheça, não sei. Era bom que alguém que não me conhecesse, sabe? <laughs> Tenho a certeza que deve ter alguém. Eu, por acaso, conhecia bem o nome, seu padre, Isaac Menezes, mas nunca nos tínhamos uh, conhecido pessoalmente. Olha, ainda bem que chegou o dia. Pois. Olha, pois então, quem não sabe, eu bem, sou um, sou Isaac, sou natural das Quatro Ribeiras, da Ilha Terceira. Uh, emigramos para cá, em, para os Estados Unidos, no ano de 1991. Tinha eu 8 anos, quase a fazer 9, e uh, emigramos para a cidade de tular onde até hoje vive a minha mãe e os meus irmãos que aqui ficaram. Tive dois irmãos que foram para trás, eu sou o mais novo de cinco, de cinco irmãos. Ah, quer dizer, irmãos e irmãs, tem uma irmã. Pois. E, e depois, depois com 18 anos, fui então para o seminário, eu ir para os lados de Los Angeles e lá. Pois lá fiquei até quase até quase ao ano da ordenação e já sou padre há quatro anos e atualmente estou num lugar um, um pequeno que se chama Orange Cove que certeza que nunca esteve lá Orange Cove não, não, não. Tristeza, nem sequer de passagem não conheço não. não pois é um lugar pequeno quer dizer pequeno se nós repararmos bem tem 10 mil pessoas dizem diz o, o sign não é? diz pois. o sign se nós repararmos bem, tem mais gente naquela cidadezinha do que tem em São Jorge, por exemplo. Pois, exatamente. É assim que já não é tão pequeno, não é? Pois, pois. <laughs> então o, senhor, o seu padre é o único padre lá? E eu não? sou o único lá. Em São Jorge já não há muitos padres nos Açores, mas em São Jorge deve haver, deve haver. mais. Há, há vários padres. É, eu acho que há três ou quatro. Pois. Mas a única diferença é que eu tenho uma igreja onde cabem 400 pessoas. E tem cá para mim que a matriz de Sãs das Velas não cabe 400. eu acho que não. Talvez não. E, e depois tem quatro missas, então aí pode-se fazer isso. Enquanto que em São Jorge eles têm que dizer missa em nas freguesias e talvez até em algumas fajãs, porque senão ficam zangados com o padre porque não vem dizer missa à sua freguesia. E é por isso que tem um pouco mais de trabalho porque tem, tem eles tem que conduzir mais, não é? Enquanto que aqui existe mais aquele é ponto central onde eles vêm ter comigo e não tenho que ir para as diferentes comunidades. Se fosse assim em São Jorge, se houvesse uma igreja grande no meio da ilha, era talvez essa vá ser a solução para o futuro. Para o futuro com falta de padres e falta de gente, não é? É Construir um, uma igreja assim maior no centro da ilha e dizer olha quem quer missa, quem quer alguma coisa, vem até aqui mas depois tem a questão de transportes portanto é uma é uma dificuldade não é, é pois é, não eu acho que agora lá eu, eu, eu acho que agora lá até as vacas têm pontos tem assim que se fazem pontos para as vacas eu acho que as, as pessoas também têm carros e é isto portanto se, se houver vontade <laughs> há maneira de chegar à, à igreja ah não é? porque <laughs> não há consultório em todas as freguesias e não sei como é mas as pessoas vão ao doutor pois. até parece que vão até ao doutor até, até a Angra ou a ponta da ou até mesmo até Lisboa Assim que, onde há vontade, eles vão. Isso é interessante, e nós não podemos alongar muito, este, porque não, não dá muito tempo, mas estava a pensar. A questão de do doutor, portanto, a salvação física. Uhum. Às vezes, nós temos mais força, mais vontade para a nossa salvação física do que para a nossa salvação eterna, não é? Uhum. É interessante. Um, Orange Cove fica perto de onde? Bem, Orange Cove fica encostado ao 180. Quem vai para as montanhas, este 180 que passa aqui por Fresno, pois. depois vai sempre para as montanhas, depois fica umas 6 milhas, mais ou menos, do 180. Fica ali, bem encostado às montanhas, entre Ridley e Sanger, ali naquela zona. Muito bem. Eu, como disse, sou o António Borba. Para as pessoas que não me conhecem, eu vim para os Estados Unidos com 17 anos. Como um bom imigrante português, Estive a ordenhar vacas quatro anos, enquanto estava a ordenhar vacas, fui para para a escola para aprender inglês. Depois formei-me como professor e fui a uh, professor, fui diretor escolar e fui superintendente de escolas e depois fui professor uni universitário. Ah, mas isso pouco interessa. O que interessa talvez mais é que eu tive no seminário lá na terceira tive lá cinco anos tive no seminário da praia, no uhum. um seminário do Padre Damião. Com cinco anos ou durante cinco anos, e às vezes as pessoas perguntam-me, e como foi esses cinco anos? E eu digo, esses cinco anos deram-me uma formação e uma base que me ajudaram por toda a vida. E ainda hoje, eu volto àquela, àquela formação que eu tive, àquela disciplina, portanto, os cinco anos do seminário ajudaram-me muito. Uhum. Nós estamos hoje, ah, caros ah, amigos, estamos hoje no ah, 31 de agosto, no vigésimo... Segundo domingo do tempo comum, já estamos no tempo comum. E hoje o tema ah, das leituras podemos chamar que é a loucura da cruz. E eu acho até interessante a primeira leitura, porque, Senhor Padre, a primeira leitura, que é do, ah, do profeta Jeremias, acho muito interessante, nós vamos ler, mas o profeta Jeremias, que se tinha entregado completamente a Joé, a Deus neste momento está a sofrer muito e portanto está a queixar-se está como que Deus abandonou-me e eu ao, ao, ao ler esta leitura e ao refletir para preparar-me para hoje pensei que isso é muitas vezes o que nós fazemos portanto vamos ler a primeira leitura isso o seu padre disse que gostava de ler a primeira sim, leitura sim sim eu hoje sou leitor de serviço <laughs> muito obrigado está bem então a primeira leitura deste domingo é a seguinte leitura do livro de do profeta Jeremias, vós me seduzistes, Senhor, e eu deixei-me seduzir. Vós me dominastes e vencestes. Em todo o tempo sou objeto de escárnio. Toda a gente se ri de mim, porque sempre que falo é para gritar e proclamar violência e ruína. E a palavra do Senhor tornou-se para mim ocasião permanente de insultos e zombarias. Então eu disse: Não voltarei a falar nele. Não voltarei mais em seu não não falarei mais em seu nome. Mas havia no meu coração um fogo ardente comprimido dentro dos meus ossos procurava contê-lo mas não podia palavra da salvação graças a Deus sim senhor como eu estava a dizer seu padre Isaac temos aqui o, o profeta Jeremias que como novo Deve ter sentido esta vocação, foi chamado e uh, entregou-se completamente a Deus. Mas nesta leitura que nós acabamos de ler, parece que ele que está um pouco um, desanimado. Uh, eu, uh, eu, ao pensar nesta leitura, penso em mim, penso em nós todos, mas penso de uma maneira especial nas vocações religiosas que se dedicaram completamente ao Senhor. Uhum. Deve haver momentos na vida de, dos religiosos em que eles dizem, Senhor, eu entreguei-me completamente e, afinal de contas, Tu uhum. desamparaste-me. Sim, eu acho que isso é, isso é verdade, mas também podíamos pensar uh, nos pais, nos casais que tiveram filhos, que os educaram como devia de ser. Uh, que foram à catequese, que fizeram os seus sacramentos, que iam à missa e que hoje que nunca vão. Os, oh, tem pessoas que nos estão a ouvir, que por exemplo, que choram todos os dias porque os seus netos não são batizados. E essas pessoas também se sentem-se si o mesmo. Pois. Porque cada vez que falam em Deus, ou que falam na Igreja, ou que falam nos sacramentos, uh, sabem que eles que não querem viver isso. E que muitas vezes é motivo de, de muitas brigas ou desacordos lá, lá em casa. E porque, sabe, eu acho que uh, o ser pai, o ser pai de família e o ser pai da igreja, padre, é? da vocação religiosa, que tem, tem muito em comum. Ou, ou de uma certa maneira quase idêntica. Só que os pais, o seu campo é um pouco mais pequeno. Porque é a família e os rosiosos é um pouco maior. Mas é muito parecido um com Diga, continua. Uh, mas eu acho que, embora que exista, e a é verdade, um certo desespero, uma certa, um certo tom de, de tristeza, de mágoa, uh, porque a resposta não é aquela que queriam mas também ao mesmo tempo um, acaba com um tom positivo acaba com aquele tom de isto é verdade estou me queixando assim mas tem que queixar e tem que ser e, e vamos para a frente ah, eu gostei muito do que o senhor disse acerca dos pais porque ah, durante foi há pouco tempo que eu estava a conter uma a uma conversa com um outro pai e estávamos a conversar exatamente daquilo que o senhor padre acaba de dizer pais de família que fizeram tudo o que podiam para que os filhos fossem à catequese, fossem à missa e hoje em dia eles não vão e como disse os netos também não vão mas fez-me lembrar uma outra conversa que eu tive que já foi há muitos anos e era um casal que até por acaso posso dizer estavam ah, conosco na nossa equipa de Nossa Senhora e nós tínhamos ido ao lago e vínhamos para casa, e a senhora estava atrás, vinha no assento de trás e vinha se a expressar a sua dor porque um dos filhos não ia à igreja. E o por acaso disse naquela altura isso a senhora, a senhora reze, continua a rezar como está a rezar, porque é possível que um dia ele volte. E afinal de contas, dali a anos, ele voltou à igreja e o, o, a, voltou à igreja e a, batizou os filhos, e hoje em dia eles são bastante religiosos e praticam. Portanto, chega-se ao ponto de só Deus é que sabe, Deus escreve direito por não linhas, linhas tardes. tortas. Ah, portanto, ah, nós temos que aceitar aquilo que Deus diz, Sim. não é? Nós temos que fazer um intervalo agora, portanto. Uhum. Isso também temos que aceitar. Temos que aceitar que <laughs> vamos fazer um pequeno intervalo, mas peço às pessoas que nos estão a ver que não se vão embora, se por acaso precisam de ir buscar qualquer coisa para beber, que vão, mas nós voltamos daqui a, a um minuto. Está bem? Até já. For over 25 years, KNXT has been serving the people of the San Joaquin Valley with good family television. That's just not available anywhere else. It's important for you, the viewer, to help support this valuable tool of ministry. KNXT needs to continue to grow and bring you important programming about your faith. But sometimes it's hard to stop and find the time. Make it easy. Go to knxt.tv and find out how easy it is to support your Catholic television station, KNXT TV. Boa noite, caros amigos. Cá estamos mais uma vez, como já prometemos. Eu espero que tenhas tido tempo de fazer aquilo que precisais de fazer para estares conosco nos nossos próximos 15 minutos, mais ou menos. Ah, como já dissemos há bocado, estamos, está conosco o seu Padre Isaac Menezes e eu sou o António Borba. E vós estás vendo o programa Nossa Fé, a Nossa Vida, que é transmitido aos domingos às sete horas da noite e repetido às terças-feiras, às dez horas da noite. Nós falámos há bocado acerca da, da primeira leitura e falámos da dor dos pais que educaram os filhos e que muitas vezes eles não vão à missa e às vezes dos netos que não são batizados. E, na verdade, é uma realidade que muitos de nós temos, muitos dos pais uhum. ah, fazem face todos os dias. E também, também, também seria bom dizer... Que só por causa que os filhos deixaram de ir à missa ou, ou de praticar a sua fé, não necessariamente quer dizer que, que foi por culpa dos pais ou porque não os educaram bem ou porque faltou alguma coisa. É simplesmente que. Bem, até pode ser que seja, até pode ser que seja. Mas também, uh, o que é certo é que o ser humano é livre e também. Uh, os filhos não são para ser controlados sempre pelos pais. Chega um tempo que eles são adultos e têm que tomar as suas próprias decisões e tomem as suas próprias decisões. Assim, sempre foi assim. E, obviamente, que nós queremos que tomem decisões boas, como uma decisão boa que é uh, crer em Deus e seguir Deus. Essa é, é das melhores decisões que se pode tomar. Uh, mas também isso reflete um pouco. Também Deus connosco, também que nos criou, uh, deu-nos deu tudo, até próprio, deu o seu próprio filho, deu-nos esta liberdade e também muitos decidam ir contra ele, não é? Ou ser indiferentes, como é a maior parte dos casos, não é? E, e também é isso que podemos dizer, se um pai sente-se mal quando sabe que os seus filhos não estão seguindo os seus, pai, os seus passos, também, será que aí podíamos dizer? E será que Deus? Será que sente? Uh, será que Ele tem? O que será que Ele. Será que se, fica magoado como os pais cá na Terra? É interessante. Será, será que Deus. Se nós ficamos magoados ah. porque os nossos filhos não fazem aquilo que nós esperávamos que eles fizessem, como é que Deus hum. reage hum. ao nosso comportamento? Mas, como estava dizendo o seu padre Isaac. Deus respeita a nossa liberdade uhum. e continua a amar-nos. E eu acho que uma das coisas que eu aprendi como pai, mas talvez mais como avó, <laughs> é o amor incondicional. Portanto, o amor sem limites. Eu amo não porque tu és bom ou porque tu és mau, amo-te porque tu és meu filho, amo-te porque tu és meu neto ou minha neta. E acho que é o amor que se nós, como humanos, temos a capacidade de amar, outras pessoas desta maneira, então Deus que tem tanto tanto amor, como é será o modelo. Mas vamos então se Muito não bem, se importa bem. vamos ao, ao Evangelho. O seu padre pode ler o Evangelho? Muito bem. Então o Evangelho deste domingo é o seguinte: Evangelho do Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Naquele tempo Jesus começou a explicar aos seus discípulos que tinha de ir a Jerusalém e sofrer muito da parte dos anciãos, dos príncipes, dos sacerdotes e dos escribas, que tinha de ser morto e ressuscitar ao terceiro dia. Pedro, tomando-a à parte, começou a contestá-lo, dizendo, Deus te livre de tal, Senhor, isso não há de acontecer. Jesus voltou-se para Pedro e disse-lhe, Vai-te daqui, Satanás. Tu és para mim uma ocasião de escândalo, pois não tens em vista as coisas de Deus, mas a dos homens. Jesus disse então aos seus discípulos, Se alguém quiser seguir-me, renuncie a si mesmo. Toma a sua cruz e siga-me. Pois... Quem quiser salvar a sua vida há de perdê-la. Mas quem perder a sua vida por minha causa há de encontrá-la. Na verdade, que aproveita ao homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua vida? Que poderá dar o homem em troca da sua vida? O filho do homem há de vir na glória do seu Pai com os seus anjos e então dará a cada um segundo as suas obras. Palavra da salvação. Graças a Deus. O um Evangelho uh, que dá para pensar, não é? Uhum. Uh, eu acho que este Evangelho tem talvez duas partes. A primeira parte, Jesus. Uh, anuncia que vai sofrer e eu pensar nesta primeira parte, eu penso, mas afinal de contas, talvez ainda tenho esperança, porque a razão que penso isso é o seguinte: Pedro já estava com Jesus há quase três anos, porque este Evangelho toma lugar no final de. Jesus ia sofrer em pouco tempo. Portanto, Pedro tinha estado com Jesus quase três anos, tinha ouvido o pregar, mas afinal de contas ainda não entendia bem que Jesus tinha que sofrer e a segunda parte do, do Evangelho, pois é Jesus explica o que é que é preciso para o seguir, para ser discípulo dele uhum. e afinal de contas isso não é fácil pegando na primeira parte, na verdade ah, nós às vezes ah, não sei eu, eu eu digo o senhor padre, mas todos nós deve ficar frustrado porque nós às vezes não entendemos bem uhum. Uh, eu imagino que quem está a pregar como o seu padre está, quem está a lidar com os seus fiéis todos os dias um, às vezes deve ser frustrante ver como nós estamos não entendemos bem a palavra de Deus o uhum. que é que acha? Olha, isso é verdade o que disse dá um certo sorriso à cara dizer que se Pedro errou desta maneira aí quer dizer que nós Ainda estamos a tempo, porque obviamente Pedro teve, nós pensamos que teve uma vantagem superior à nossa, não é? Embora que, de uma certa maneira podemos talvez dizer que não, porque é verdade que Pedro tocou no Jesus, homem que viveu como nós naquele tempo, mas. Mas não tinha o dom do Espírito Santo, ele não foi crismado como nós, pois. ele não teve a graça de viver numa igreja estruturada como a é hoje, com uma hierarquia para ensinar-nos. Ele é que teve que fazer um ensinamento, ele é que teve que escrever, de uma certa maneira, teve que inventar o primeiro catequismo, ele é que teve que fazer o primeiro pregador. Nós hoje temos a graça de que estamos uh, a seguir o que temos o conhecimento de tantos que vieram antes, não né? Então, aí, talvez nós é que temos muito mais vantagem do que ele. Uh, e eu não sei se é bom ou pior para nós. Mas, sim, não há dúvida que uh, e que nós queremos sempre saber mais e queremos saber dar mais e esclarecer mais, mas isso nem sempre é possível. Isso, e, e estou, estou de acordo consigo, na verdade, que nós temos uma história de dois mil anos mas acho que é humano, nós queremos dizer se eu tivesse vivido no tempo de Cristo, e como uhum. disse há bocado, se eu tivesse tocado, se eu tivesse visto os seus milagres, Sim, mas, talvez eu tinha mais fé. Talvez, mas também tiveram muitos que viveram e isso e não mudou -se o seu coração pois e também eles tiveram fé e, e... Bem, estiveram ao lado de Jesus, mas no dia no dia grande, no dia da crucificação, estavam muito longe. Pois. E, e o que é que serviu a isso a Judas, por exemplo? E uh, o, o que Jesus diz acerca de como é que nós o vamos seguir uhum. e o que é que é preciso? Como eu dizia na introdução, que. Uh, é a loucura da cruz. E, uhum. na verdade, se nós formos a olhar os critérios humanos, a cruz, seguir Cristo na cruz, não faz sentido nenhum. Uhum. Porque uh, a cruz exige sacrifício. E nós queremos... O que é que nós queremos? Nós não queremos sacrifício, nós queremos comodismo. Uhum. Portanto, é, na verdade, esta questão de seguir Cristo como ele nos, nos manda, que diz que quem ganhar a vida aqui vai perdê-la, mas quem perder a vida vai ganhá-la. Uhum. Um, é difícil. Pois é. E sabe se isso é uma boa resposta? Porque há muitas pessoas que dizem que, que a religião em si que existe como para um ajudar as pessoas nos momentos difíceis, uma coisa inventada para o ser humano, para, para sentir-se melhor, coisa assim. Mas quando nós lemos esta leitura... Eu acho que não há ninguém que se sinta melhor ao ouvir de Jesus. Se queres seguir-me, tens que pegar na tua cruz. Jesus não está dizendo: Se queres -me seguir-me, deixa a tua cruz aí. Isso aí é que era pensar uh, que, que a religião serve para eu viver mais acomodado na vida. Mas não, é, é seguir Jesus não é para dar-nos sorte, não é um talismã que nos dá sorte. Jesus é então esta uma relação entre dois, mas uma relação que existe exige de nós e o que exige de nós é é, é o mais difícil talvez que é levar a nossa cruz pois. E, e o que é o ridículo da cruz é como é que um instrumento de, de, de um instrumento da morte que era a cruz Onde eram mortos os piores dos piores, que Jesus transforma aquele sinal de dor e de morte, transforma a cruz hoje no sinal de, de esperança, no, no sinal de fé. E, e talvez aí nós sabemos esta lição, só que nem sempre a queremos aceitar, sempre, não é? Como, por exemplo, os casais. O casal se. Quer dar bem e ter uma boa família é entregar-se por completo à família, não é esperar que a família o dê. Nós temos que dar para que nos dê. Pois. Como num negócio é preciso investir para tirar algum proveito. E depois, aí talvez, é a maneira de reparar para a cruz. A cruz é aquela forma em que nós damos, é aquela forma que nós nos entregamos a Deus para que Ele também, então, assim, vem ao nosso encontro e se entrega a nós. Seu Padre Isaac, parece mentira, mas estamos a chegar ao fim do programa. Temos apenas mais alguns segundos. Uh, que estivemos hoje convosco, o seu Padre Isaac e eu, António Borba, estivemos a, a, a falar de um assunto que não é assim muito, uh, muito, como é que vou dizer, popular hoje em dia, o assunto da cruz, de nós... Aceitarmos a nossa cruz, de seguirmos Jesus, porque sabemos, a nossa fé diz-nos que afinal de contas quem ganha a vida não é aquele que a ganha neste mundo, mas sim aquele que a ganha no outro mundo. Portanto, nós queremos aceitar a nossa cruz. Amigos, muito obrigado e boa noite.